casa pego a pera. Pega-me-me. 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 Lá no barro. Misericórdia. Padre. Oh, ui, minha. Oh. Meu senhor, por Jesus. Ui. Ah. Ui. Ui, que fadiga ruim, gente. Ué, comadre, o piquito foi embora. Olha, por Jesus da lá. Ei, comadre. Ai, Maria, misericórdia. Oh, olha, o piquito foi embora. O senhor é doido, feliz. Oh, Jesus. O senhor é doido, feliz. Doido? Doido? Eu tô aqui distraída, boiando as plantas. Cantando, o senhor chega a dar um choque dentro de mim, meu compadre. Ah, pois você levou uma topada. A senhora quer o quê? Compadre, eu quero sentar, compadre, que eu tô passando mal. Deixa, encosta minha caneta aí, então. Vai lá, meu compadre, pega aquela mesa. Eu já ia matando, você não quer outra coisa. Ui. Ai, Jesus. Ai, me deu um açoito. Maria Valema, que açoito grande. Misericórdia. Como é que a pessoa nasce uma vez e nasce tão feio desse jeito? Imagina se o senhor tivesse nascido duas, meu compadre. O compadre, gente, nasceu uma vez só e é feio desse jeito. Ai. Sem sunta, você nasce duas. Toma aqui, esterco. Ô, oh, senta aí. Ia ser uma assombração. Ô, oh, Jesus, espanto da bobona. Dá um choque desse, o coração da véia já tá apaixonado. E outra coisa, só vai pagar o piquito. Dá um choque desse na véia? Só vai pagar o piquito foi embora, ó. Ué, ainda além de tudo, me assortou meu piquito. Ai, olha, ele tá cantando lá, ó. Tá, meu compadre, depois ele volta. Como é que o senhor tá? Não deu nem tempo cumprimentar. Como é que tá? Eu tô tremendo ainda, tá? Oxe. Como é que tá? Ô, meu compadre. Cadê o café? Ô, oh, meu compadre, deixa eu contar uma coisa pro senhor. Ah, já vai enganando. Não é café não, homem. Já vai enganando. Ô, homem, deixa eu contar uma coisa pro senhor. Hoje, moça, eu tava aqui. Daí a pouco eu fiquei tão sentida, meu compadre. Ué, o que foi? Aí depois o compadre Fudenço chega aqui na carreira. Ué? Caçando umas folhas de remédio. A senhora não tá sabendo, não? Caçando umas folhas de remédio pra comadre Maria. Diz que o comadre Maria, moça, banhou o guardorado assim por derriba do bucho. Diz que o comadre Maria tá passando é mal. Ela tá grávida. Mas é uma mulher daquela idade, emprenha, compadre. E aí, quem tem isso? Mas, compadre, será que é um emprenha ainda, compadre? Emprenha. Agora, compadre, pudesse outra coisa. Mas é comadre Maria que tá doente, moça. Ah, compadre também tá. Aí, moço, disse que ia caçar dois ribas, cinco de riba do bucho. Aí me pediu umas beberagens, eu fiz umas beberagens pra comadre Maria, que comadre Maria é muito boa pra mim, né? Que na hora que eu tô atrás dos namoros, ela vem fazer o trem na cara, assim, a maquilagem, né? Que fala. Aí, moço, eu fiquei num sentimento, moço. Mas, ô, compadre, pra falar uma coisa pro senhor. Eu tô precisando de um trem pra me alegrar, meu compadre. A senhora, é bom a senhora dançar um pouquinho. É bom, né, meu compadre? Só desentreva essas canelas velhas secas suas. Oh, desentreva essas pernas. Né, meu? Olha, a senhora tá com um bocado de problema. Preste atenção. A senhora não tá andando direito. Mancando de uma canela, de uma perna. Tá surda. Tá cega. Num oi. E outra coisa, o que foi que fizeram com a senhora? Tá desentendendo? E o senhor tá com a língua grande, compadre. Na vida dos outros. Ô, meu compadre, deixa eu buscar um trem pro senhor fazer uma zoadinha pra nós. Vai, e eu vou cantar e o senhor vai fazer a zoadinha pra me dançar. A sua dança? Dança. Então deixa eu pegar ali. Vai lá então, senhor. Ó, tá lá em riba do arpende lá. Assim no trem do. Da, né, que é? Tá na linha lá do caibo. Ah, a senhora vai dançar, não vai? Vou dançar. É um triângulo lá, eu deixei eles pendurados na cumieira da casa. Pega lá, compadre. É essa aqui? Aí, meu compadre, é aí mesmo. Traz é aí. Esse? É. Tá bom. É. Vamos ver que bicho dá. Ô, Jesus. A senhora vai cantar e dançar, viu? É, deixa eu ficar em pé melhor, né? É. Deixa eu aquecer, que tem que fazer um aquecimento, não, né? Não, faz logo um exercício na canela. Um exercício, certo? É. Não, não é pra voar, não. Ei! Ah, meu Jesus Cristo. Pense no aratanga dos infernos, não tem desse. Oxe, compadre. É o exercício. A senhora tá com a mola quebrada. Ué. Agora o senhor pode arrochar o nó. A véia agora vai descer até embaixo. Oi, já tá. Toca o trem. A senhora quer cantar o quê?
Vai dançar? Eu vou cantar. O quê? Eu vou cantar aquela da casa do reboco, que rebocou a casa pra dançar com o amor. Vai, começa aí, vai. Vai aí. Começa a dançar, cantar, vai. Todo até quando a fé pra mim é foco, todo está com meu bezinho numa sala de reboco. Todo tempo quando a fé pra mim é foco, todo está com meu bezinho numa sala de reboco. Todo povo tá chamando, tá de menos. Ué, enganchou? Quem dos padres, velho? Isso é a música do Chiclete, assim, ó. Quem dos padres? Me mata com um pedaço de... Ué, não vai cantar mais não, engasgou? Bomba do rato. Ué, o pai tá passando mal. Tô te aí, meu compadre. Senta aí, cão. Vai. Ô, senta aí, mulher. Ave Maria, misericórdia. Tá doido. Olha, se todo mundo cantar e dançar com a minha senhora, não vai uma pessoa no show. Compadre. Ei? Ai, compadre. Sabe quantas pessoas vão no show com a senhora cantar? Só vai a senhora mesmo. Ai, cantar ruim, dançar ruim, tá inferno. Doendo, meu compadre. Quem do Ai, padre? Meu compadre, que o dourada. Que foi? Na coluna, compadre. Ah. Oi, Jesus. Ah, Jesus, Jesus, quem tá assistindo a babuca dessa? Oi. Mas com mais, vamos que dourada por de riba do espinhaço. Depois da senhora, eu não inventava isso de cantar e dançar mais nada. Ai, eu tô rindo, gente, pra não chorar. Quem do Deus. Pensa, ó, gente, aquela dourada aqui, gente, eu vou mostrar. Já vai dançar de novo? Não, vou mostrar pro pessoal lá. Aquela dourada aqui daqui, ó. Nossa, indo sobre cu, gente. Sai do lugar. Tô morrendo de dó. Chegou a sair a correr água nos olhos. Ô, mas a senhora matou de vergonha. O que foi, meu compadre? A senhora disse que dançava e cantava. Ô, meu compadre, na hora que eu açoitei, a coluna saiu do eu lugar. Pensei que a senhora, eu pensei logo num avião, digo, vai voar. O assim do sobre cu, ele deslocou do e lugar. Depois a senhora enganchou a agulha e falou, nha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 nh
Aí chegou uns parentes lá e ele esqueceu e comeu o piqui. Ô, meu compadre. No outro dia, o coitado manceu que nem levantava, não levantava da cama. Ô, meu compadre. Quando é agora, o comadre adoeceu também, não foi? Foi, meu compadre. Foi. Comadre Maria. Ô, meu compadre. Eu tô querendo dançar de novo. Não, tá acabando. Toca o teu bicho, compadre. De novo? Eu tô querendo dar uma dançadinha. Deixa eu pegar o ferramenta aqui. É a dança do velho, meu compadre. É a dança que fala de nós. A dança de quê, amor? É uma musga que ela fala de nós. Como ela é mesmo. Eu vou cantar só um pedacinho, meu compadre. Canta, depois nós dança. Oh, é. Depois eu sou dança. Peraí, deixa eu levantar pra mim e pegar o açoite. Não, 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 mas não dança, não. Mas o senhor não faz culinabação, não, meu compadre? Não, faz não. Um vai, meu compadre, a senhora não vai voar, não. Ah, já começou a levantar as asas. Vai, meu compadre! Vai, canta, diacha! Você não tem mais idade pra dançar sem até 50. Meu Deus! Eu vou reduzir só pra saber se a velha aguenta. Você não tem mais idade pra dançar sem até 50. Tá bom, compadre, eu fazendo. Vou reduzir só pra saber se a velha aguenta. Crem dos pais, velho. A senhora vai ser convidada. Vai. A senhora vai dançar no programa de sabe de quem? No programa de quem? Do Ratinho. De quem? Do Ratinho, que a senhora dança demais. Meu Deus, será possível, meu compadre? Oxi. Eu só acho que eu tô dançando na boa, compadre. Tá virado na lagartixa do pai. Moço. E meu compadre Jurema falou bem assim pra eu. Mãe, você tá parecendo uma lagartixa com cãibra. Isso aí é elogio ou é o quê, compadre? Não, ela era... Será que ela me elogiou? Não, ela elogiou. Elogiou, né, compadre? Eu fiquei meio coitado assim, da lagartixa. Coitado da lagartixa. Será possível, meu compadre? Mas, compadre, eu vou dizer agora... Eu tô dançando mais que ela, né, meu compadre? Será que é isso? Demais. O que vem a ser? Agora só tem que... O que vem a ser, meu compadre? A senhora tem que ajeitar, sabe o quê? A coluna, que a senhora tá passando para pegar voo, senhor. Deixa eu falar pro senhor, é porque é assim, moça. Essa semana foi uma correria dentro dessa casa. O senhor sabe que aqui tem muita planta, é terreiro para varrer, é a criação para cuidar. E o gato, quem tá tomando conta do boi? Tem o gato também, moça. O gado, não é gato, não. Meu menino lá da cidade, ele vem todo dia de manhã cedo, tira o leite, né? E coisa as vacas, sorta as vacas. Quando ele tá dizendo, ele vem para prender para mim. Aí eu dou um agrado em ele. Mas fora isso, ainda tem a galinha, tem um monte de trem para zelar. E aí eu fiquei sem tempo de fazer o exercício da academia, compadre. Porque eu também estou na academia, eu falei pro senhor que eu tô na academia. A galinha da sua filha tá dando muito ovo? A galinha da minha filha não, que ela não bota. Não, a galinha dela, que sua filha tem. A galinha dela, moço, tá botando assim mais pouco agora, né? Quantos ovos bota por dia, compadre? Bota assim umas 3 dúzias por dia. O galinha do diabo. Ela é muito botadeira. Não, essa aí é. E é porque é novinha, quando ficar mais velha, tá um caminhão de ovo. E meu compadre, pois é, meu compadre. E aí, moça, eu não pude ir na academia. Mas assim, meu compadre, eu fico só assuntando as musgas. Eu gosto muito de musga. Tá se vendo. Aí na hora que o assunto, eu dou aquelas açoitadas assim, ó. Não, a senhora canta e dança demais. Olha, uma cobra com cãibra todinha, misericórdia. Ah, meu compadre, eu tenho que rir com esse compadre meu, me tira, ó, gente, esse compadre meu, vou falar uma coisa pra vocês, ninguém merece um homem desse, não. O homem só falta tirar meu couro e pensa num homem que eu gosto, que eu admiro. Oi, tá querendo alguma coisa. Que sabe, pessoal, aquela pessoa que enche seu saco, mas na hora que ainda tá perto de tu, você sente saudade. É igual menina atentada. Ô, mas que deu o café? O café hoje não deu tempo pra coar, não, homem. Eu tô doido pra tomar tá um café. O senhor me matando meu serviço, que eu tava moendo as pães. O senhor chegou, eu fui dar assistência. Ah, não, porque um amigo passou ali tomando um cafezinho, olha, na roça, olha, meu vontade da peste tomar um café. Tem que gritar Jurema, ao invés de Jurema traz um gole de café pra nós. Ô, Jesus! Eu mesmo tô sem tempo de coar, meu compadre. Ah, doido, mano. Ei, meu compadre, voltando ao assunto, meu compadre. Aí, meu compadre, eu tô notando assim, o senhor falou do trem que a gente faz pra arrumar homem. Como é que é, meu compadre? Eu nunca arrumei homem, passava mandando arrumar homem. O senhor falou pra mim, compadre. Oxi. Que o feitiço pra arrumar um homem moreno bonito, compadre. A senhora é pra senhora, né? Pra mim, meu compadre. Mas se o senhor quiser também, fique. Não, quer não. Você tá doido, Deus me livre. Como é, compadre? Explica a verdade. Eu já lhe falei. Preste atenção. Duas tranças. Duas tranças de bigode de sapo. É, de cabelo, bigode de sapo. Viu? Uma raspa de canela de cocar. Vixe Maria. É, viu?
E três ratos. Sapo. É. Uma raspa da canela do cocá. Sim. E uma lagartixa com duas cabeças. Peraí, meu compadre, peraí, que nós vamos desvendar esse trem agora. O que é que você vai tirar aí dentro? Vou tirar da gibeira, que é a gibeira, moço. É o que diabo? Ah, cadê? É um trem aqui para me fazer a anotação. Peraí, meu. Ligeiro para não esquecer o remédio. Peraí aqui. Aí. Vou assentar no papel, né? É, pronto. Peraí. Agora bota aí. Se é sapo, é o pó. Sapo. Não é saco, não. É sapo, moço. É. A barba, né? O bigode? Tem duas tranças de bigode de sapo. Duas tranças é assar. Duas tranças. É isso aí. Do bigode do sapo. É. Pronto. E o outro, meu compadre? É, 250 gramas de raspa de canela de cocá. 250 gramas da raspa. Do cocá. Da canela. Do cocá. É. Ah, moço. E uma lagartixa de duas cabeças, fazer e o chá. E uma lealaga e agarte, atiche e achar. Duas lealagas, não, uma lagartixa, é uma. É uma, compadre? Com duas cabeças. Duas cabeças. É. Uma lealaga de agarte, atiche e achar. É. De não. Duas que acabe a besta e assar. Ai, meu Deus, é hoje. E não. Aí depois, que eu tiver tudo na mão dos ingredientes. Lava, mistura e faz lava o chá. Lava direito, faz o chá. Tudo misturado. E quem é que vai beber chá, meu compadre? É a senhora para arrumar o namorado. E meu compadre? Não é um feitiço. Eu vou ficar assim atraente? Ah, a senhora muda a pele. Será possível, meu compadre? Vixe. Olha, muda a pele, o cabelo cresce, os olhos ficam de outra cor. Será, meu compadre? Sim, a senhora vai ficar com a coisa mais linda do mundo. Vixe, meu compadre. Então eu tenho que mandar lá na lagoa para vir atrás disso? Não, é a senhora que tem que ir buscar. É eu que tenho que buscar, meu compadre? O mais breve possível. O cocá eu tenho aqui, moça. É, aí a senhora tem que arrumar. Aqui também, moça, além de eu ter o cocá, eu tenho também uma lagoa que é cheia de cururu, compadre, aqueles cururuzão. É, só tem que achar um tempo. Agora o déficit que eu tô achando, meu compadre, é a lagartixa de duas cabeças. E a rapa do bigode do sapo também é meio difícil. O sapo também é meio difícil. Mas a senhora vai achar. Tem que ser um sapo mais velho, né, meu compadre? Quanto já mais velho, quanto mais velho melhor. Sapo de bigode. É. Quem é fácil arrumar pra senhora essas coisas é o compadre Fudêncio. Ô, meu Deus, então eu tenho que ir atrás do compadre Fudêncio. Depois que o compadre Maria equilibrar um pouco. Mas, pega o modé atrás dessas coisas pra ela. Comadre Maria tá meio ruim mesmo, é comadre? Tá ruim, moço. Quando a dourada pôr de riba do bocho, diz que na hora que a dourada vem cortando, que comadre Maria chega a suar, tadinha. Oh, Jesus. Ela diz tá... que tá assim, tão defia. Mas acho que ela tá é grávida. Ô, meu compadre, Jurema vem trazendo um café, recebe lá, que Jurema é meio atrapalhada. Daqui a pouco Jurema quebra minha garrafa, compadre. Aí, ó. Entra, Jurema. Aí a Jurema, olha. Ó, minha bichinha, crente dos padres, que beleza, mãe. Obrigado, minha obrigado, filha. Obrigado, filho de mãe, crente dos padres, que beleza. Coisa linda. Linda, mãe. Puxou a mãe. Puxou a mãe mesmo, tão linda. É. Bota o café pra nós, que aí eu não tô enxergando. Mas, moço, olha, garrafa, quer o café, ainda quer que põe na boca. É o diabo. Eita, meu compadre. O diabo também quer homem, compadre? Eu falei, é quiabo. Ah. Que diabo. Tu não tá falando de homem, você botou o diabo no meio, você é o diabo também queria. Não fala o nome desse trem aqui, não. Se eu tomar o chá, eu fico bonito e o moreno tá me querendo. Vai. Aí, até um homem olha lá na frente, ó. É ele mesmo, compadre. Será que ele vai me querer se eu falar? Enfia o dedo. Vai, se ele fazer exame de vista, ele não quer mais, não. Ei. Eita, velho, a feia da peste. Tá doido, mano. A senhora cobra quanto para assustar uma casa com 8 meninos novo? Ela deu uma golada no café e o café desceu meio rasgando. O café tava quente, gente. Desceu assim, igual um gato. Igual o gato que o senhor mandou engolir. Aqui eu escutei, veio trubum. Meu compadre, o senhor não sabe a presepeira que eu fiz essa semana aqui em casa. E a culpa é do senhor. O senhor, na semana passada, que o senhor teve aqui mais eu? Eu? É, o senhor virou pra mim pra me limpar minha garganta. Ué? Eu engoleço um gato fiote de gato hoje. Aí me apresentou um curtipamento, aquele treino na garganta, eu falei assim. Lembrei do senhor. Falei, gente. Só queria engolir eu? Lembrei do remédio, homem. Ah. Aí falei assim, gente, o remédio do compadre Fudêncio, achei que era o coronga querendo pegar eu.
apanhar eu, né? Não, não é. Aí não. Peguei, moço, o quem gato. Quem é coroa pra ter essa coragem? Peguei o gato, mandei pro de riba do bucho, compadre. Não, é pra comer, engolir. Limpo, então, compadre, eu comi o gato, compadre. Deixei a ponta do rabo pra fora. Pra puxar. Deu um trabalho pra engolir, compadre. Eu botequei os olhos, compadre. Olha. É que... Na hora que eu botequei os olhos. A bicha tá tomando café, ninguém sabe se vai pegar a boca ou o nariz. Começou o escapamento pegando açoito. E só eram os pipoque, popó, popó, popó. E eu ri bem assim, compadre, ó. É. Não, e senta, o gato aqui senta, pelo aqui. Amor de Deus. Deixa eu contar o caso, ó. Merda que você era mal educado. O rabo do gato aqui na ponta da boca da velha. E aí, moça, oh, e eu truchei o escapamento e lá foi pô, pô, pô. Na hora que eu arri, o gato. Que Deus, padre. Mas saiu. Padre, veio a goela. Vem a garganta da goela, lá pra fora, segurar com o gato. E eu falei, solta, infeliz. Aí ele soltou e o bicho aí, pau, e bateu de novo. Engoliu de novo. Aí jurei, mas eu quero dar uma voltinha, eu quero dar uma voltinha. Eu falei, você de quê, de acho? Na motoca que tava aí fora funcionando. Eu falei, motoca de quê, Jurema? Tá doida? Cadê a motoca? Aí, Justina tava aí, marrou os meninos. Justina falou assim, foi mãe que apresepera, Jurema. Compadre Juvenal ensinou ela um remédio para engolir o gato, para tirar a sujeira da garganta. Mãe engoliu o gato seu, Jurema. Jurema apanhou chorando. Ora que o gato arranhou mãe lá pro dentro de mãe, Jurema. Mãe começou peidando. Não era motoca, não. Ela falou, mãe, desculpa que eu pensei que era motoca. Mas com o padre, o escapamento. Aí sarei as douradas do bucho também, que eu tava com as douradas. Tá vendo que o remédio aí, foi sarei, bom? Aí sarei, porque na hora que eu soltei o escapamento, com o padre, desabafou. É. Desabafou. Ah, vou ensinar a mulher que sabe fazer esse trabalho pra senhora. Olha o café que tá quente. Ei, eu... Ei. Tá com é, ó, compadre, compadre. É. Gente, mas eu vou falar pra você, compadre é mal educado, viu, gente? Só vai queimar a boca. Uma água gelada. Ei! Olha que venta grande, compadre, olha. Ninguém sabe se ela tá bebendo pela boca ou pelo canudo da venda. Ei! Tem uma mulher lá feita lá na minha casa, velho, lá, no Ramita Melo, que ela faz trabalho. Marco, e é compadre? É, e é boa. Cobra carne. Eu descobri compadre. Hoje. Cobra carne, meu compadre? Não, cobra não. É Dana Dilma. Gente, tem que levar o nome do rapaz. Dana Dilma, mulher de Mimi, de Mutança. Mas tem que botar na encruza, compadre? Não, ela faz na casa dela mesmo, tem um quartinho lá. Que a senhora entra pra lá, a senhora vê não sei o tanto do bicho do mundo. Meu Deus, meu compadre. É, mas tira tudo. É Dana Dilma, lá do Vamita Melo, da rua Barão do Macaúba. Não é Dana Dilma, Dana Dilma ela lá olhando pra nós. Ela é boa pra fazer isso. Dona Dilma, minha senhora, será que arruma um namorado moreno pra eu com Dona Dilma? E eu vou anotar o nome no papel aqui dele. Pra senhora ajeitar. A casa dela é ali, compadre. Olha lá, ó. Olha aquela casa lá, ó. Verde. Eu tô vendo, tô enxergando. Tá? Tô enxergando. Pronto, a senhora chega lá e fala, eu vim aqui. A senhora fazer um trabalho pra mim. Ela já sabe pois o que é. Só a senhora chega lá, ela já sabe o que a senhora tem. Pô, compadre, de julgamento, compadre. Ah. Quando a moça queria casar, eu mesma cheguei a fazer isso. Porque eu dei sorte de arrumar Manelo, né? Morreu. Até que eu achei que eu ia precisar. E com o padre Manelo tá onde? O Otávio, com o padre Manelo, morreu, né? Tá no inferno. É. Porque aqui não tá feito pra ver um trem desse. Eu não! Pra viver com a pé. E aí, meu compadre? Mas as moças lá, amiga minha, sabe meu compadre lá da roça? Pegava meu compadre e pegava a moça. Botava o Santo Antônio de cabeça para baixo, num balde d'água. Aí é que não arruma que tá matatando o bichinho. E, moça, e elas não teve um casamento feliz, não, meu compadre. Eu tô achando que esse negócio de fazer treino com os outros, isso é ruim demais, meu compadre. Será possível? Porque a gente não é feliz. Eu mesmo, o moreno que eu tô afim dele, eu vou lançar meu oi para ele. Quando eu botecar assim, ó. Ele papo ficar de costa. Punhar em riba dele. Quando eu punhar em riba dele... Deixa eu pegar açúcar ali, ou senão... Vai lá, meu compadre. Esse café tá quente demais. Peraí, deixa eu pegar. Vai lá. Oh, diabo. Mas vai falando que eu tô escutando. Só vou pegar aqui na cristaleira. Pois é, meu compadre. Na hora que eu boiar o oi por riba dele, ele apaixona, meu compadre. Ele apaixona. Eu tô sentindo, sabe, meu compadre? Ó, meu compadre, conserta essa planta aí, meu compadre, que caiu aí, meu compadre, depois. O senhor já tá aí na varanda.
Ei, meu compadre, só tá assuntando, né? Pois é, meu compadre. Aí, moço. Na hora que eu punhar, conserta a planta, meu compadre. Aí, obrigado, meu compadre. Isso deve ter sido os meninos, compadre, que virou a planta. Na hora que eu punhar meu oi pro riba dele, meu compadre, é só olhar 43, assim. Não, a senhora olhar pra ele só olha uma vez. Aquele papo, já cai muito. Do espanto. Mas a mulher não morreu do olhar pra ele. E foi o quê? Ele morreu de expor do coração. É, pois é isso mesmo, é espanto. Agora ele não vai morrer assim, não, meu compadre. Vai ele pior. Tem até uma musga que eu quero até cantar. Já vai cantar de novo? Vou cantar de novo, mas agora acho que eu não aguento dançar, não. Será que eu aguento dançar? Aguenta, você vai aguentar. É a musga, é bem assim a musga, ó. A musga é do Moreno Marrom Bombom, compadre. O senhor já viu essa musga? Não, vou ver agora, ô miséria. É assim, meu compadre, ó. Peraí, peraí. Bom, peraí. Bom. Ai, compadre, que eu vou pegar o açoite. Mas tem que ser mais rápido. É, mais rápido? É. Então, bora. Bora, mas dança, não, mas dançando. Pera, bora. Oh. Marrom bobó, marrom bobó. Quem nossa, bó, marrom, marrom bobó, marrom bobó. Nossa, bó, marrom. Não, vira esse negócio pra lá, pelo amor de Deus. Quem doce, pai, começou. Isso é o filho que tá dando cicu. Marrom bobó, marrom bobó. Olha, menino. Olha o trem. Açoita, compadre, açoita, compadre. Sacola, marrom. Açoita. Esse no Arapuca do Inferno. Ué, já parou? Ué, compadre, eu tô de idade, compadre. Eu não aguento esses açoites toda hora. Daqui a pouco ela inventa de açoitar o povo de novo. Vai pro moreno bonito que eu tô apaixonada modelo. Ai, vai dar casamento. Vai dar casamento, vai. Eu tô notando que ele também tá apaixonado modelo. Vem esconder, olha lá como ele tá, olha pra senhora. Mas se olhar no seu olho. Se olhar no seu olho, a senhora casa. Deixa eu contar, compadre, quando eu troco os olhos assim e açoito, ele chega a baixar a cabeça. De susto. Pra chorar de emoção. Mãe. Deixa eu tomar mais café. A senhora quer mais café quente? Eu quero mais café, meu compadre. Na verdade, eu queria um aguardente, mas juro, não tá trouxe, nós bebemos café, meu louco. Aqui tem um nome aqui, ó. Tomar 2 colheres por dia. Crem Deus, padre, misericórdia. Bota aí, compadre. Bota uma meiota pra nós. A senhora tá doida, é? Isso é café, né? Cachaça, compadre, não. Eu tô tão apaixonado, que eu tô doida pra tomar uma. Ai, sério. Ó, cuidado, tá quente. Tá quente, meu compadre? Tô lhe avisando. Deixa eu fazer o preparo. Mas bem pela boca, não nariz. Ó, que venta grande, dá bom. Na peste nasceu um tucano. Aí Jesus teve pena e disse, não vai jeito mesmo. Eu vou virar uma serepente com o meu seco, você tá conversando demais. Eita, tu, a Chica nem tá cabendo na boca, né? Manda a venta dela, olha que venta arrumada. É pra cheirar, compadre. Na hora que eu dou um cheiro no cangote do moreno, ele vai rupiar. Vai, ele vai rupiar. Ele vai rupiar, ele vai morrer. Vai rupiar. Será possível, compadre? Vai. Compadre, nós hoje dançamos tanto, hein, compadre? Café quente da bumbum do rio. Meu Deus, compadre, o compadre parece que tá passando é fome, gente. Ô, sim, meu compadre. Deixa eu lhe perguntar um negócio. Como é o nome do seu namorado? Meu namorado? A senhora tá com paquerando. Eu não posso falar o nome dele. Se falar, vai preso. Se falar, ele me mata. Ele não, é a ele outra. Ele não espera nem eu sair do Zaro. É a outra. Me mata no Zaro mesmo. Tem outra, tem. Ah, tem. É, compadre. Tem. Então não fala o nome, não. Me diga uma coisa, a senhora vendeu o sítio? Não, compadre. Não posso vender, não. Se eu vender, eu vou pagar do pau. Não, a senhora não mora aqui na rua também, ué? Não, mas lá na rua, meu compadre, não é eu em casa, não. É o prisuado meu. É? É. A herança? É, a herancinha minha foi aqui que eu herdei de Manelo, né? Aí assim, na verdade, meu compadre, ó, o terreno de meu pai fazia divisória com o terreno do pai de Manelo. Ah, é por isso que vocês casaram. Aí o pai de Manel deu 10 do lado dele, meu pai deu mais 10 do lado dele. Fez 10 o quê? 30 hectares de terra. Nós só te manchou a cerca, meu compadre, que tinha dividido. Aí abriu um pedaço pra vocês. Que é isso aqui que eu tenho hoje. É quantos hectares aqui, compadre? Da senhora aqui, é quanto? Aqui é 20 hectares. 10 do meu pai e 10 do sogro, que doou pra nós. Né? Não era seu, não? É, moça, eu falo assim, o meu sogro deu quando nós casamos, tem um dote, né? Que fala o dote. Meu pai deu 10 hectares de terra e meu sogro deu mais 10, fez 20 hectares. Agora eu entendi, não. Aí assim, meu compadre,
Naquele tempo, dinheiro pro pessoal não tinha, não. Mas o pessoal tinha muita terra, meu compadre. Tinha muita, muita terra, muito terreno. Não tinha aquele dinheiro vivo assim, mas tinha o que desfazer, se precisasse. Aí assim, eu tenho essa terra aqui, meu compadre. Eu já pensei, sabe, em vender as duas quitaras para comprar na rua. Mas, ô meu compadre, o senhor me deu uma ideia boa. Será que eu ribar daqui para a rua, eu arrumo um homem, compadre? Arruma, ligeirinho. Será, meu compadre? Arruma o coveiro. Diz que lá tem uns forró lá que ei, acontece. A senhora né? Arruma ligeirinho o coveiro para lhe enterrar. Coveiro, compadre? Sim, mas vai sair de sua casa, da roça, tá bom, tá satisfeito. Compadre, lembrei de outra moda que ai. Fala de enterrar. Ai, meu é boa pai. Também. Ela vai cantar de novo. Ele não precisa tocar não, compadre, eu vou cantar só um pedaço. Ela fala bem assim, ó. Vai me enterrar na areia. Não, não, vou lá falar. Creio em Deus, padre. É uma voz assim, meio diferente, que eu não sei fazer. Não. Ela fala assim, vai me enterrar na areia. Não, não, vou atolar. Aí fala, tô ficando atoladinha. Crem Deus, padre, é dando esse culto. É uma moda, é jurema que sunta esse trem. Que eu mas, ô, comadre, ei, não tem jeito dessa cantada diferente, não, de costa, pro povo não ver. Você gosta, compadre? Porque, será ah, que o pessoal vai gostar? É melhor que de frente, que eu só levar uma batida de carro. Foi... Isso foi um acidente, mas... Foi acidente de eu não ter nascido duas para ser mais bonita, foi só. Crem um... Deus, padre, compadre, onde esse zóio bate, compadre, é paixão nascer. É? É. Então olha pra frente, né? Pra cá. Os homens apaixonam nele, compadre. Eu não sei porque agora eu fiquei velha, não tô arrumando nada, mas quando eu era nova eu era muito paquerada, compadre. Era? Era. Mas compadre. O pessoal enxergava de novo, direito? Eu não sei, meu compadre. Aí tá a dúvida, a dúvida. Oh, meu pai. A dúvida tá aí, porque eu não sei. Né, meu compadre? É sofrimento, é sofrimento pra mais de metro. Sofrimento? Por quê, meu compadre? Não, eu digo outra coisa aqui, outro negócio, né? A senhora é bonita demais, eu mano. Eu sou linda, meu compadre. Você tá doido. A comadre Maria falou pra eu, assim, falou... Mas ela tá enxergando direito. Linda, na hora que você faz essa maquiagem, você fica um mulherão bonito demais. Tá doido. E a senhora eu fiquei entusiasmada. A senhora tem altura. Não é, é bonita, cabelo parecendo uma índia. É. É doido, o e rosto. E aí ela falou casada ai, pra trás, Jesus. Assim, é que é meu charme, assim, ó. É, parece que ele vai voar. É, ela é. Disse que isso é bonito, assim, quando eu... É a borboleta assim, do pai, inferno. Ó. É. Ela falou que é tão sexy, que é lindo. Olha, menino, que coisa mais linda, misericórdia. É. Senta, comadre, senta, pelo amor de Deus. Oh, meu Jesus. E ela falou, compadre, que ela acha lindo. O senhor acha também, meu? Ah, você tá doido, ela é bonita demais, moço. Esse dia eu fui fazer uma foto. Diz que agora os fotos, a moda da juventude é as fotos assim, compadre. Ai, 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 já vai levantando. Assim, o que é que a senhora tem hoje? Tá só levantando, dançando, fazendo pose. Assim, meu compadre, olha assim, as como... poses é assim pra tirar as fotos, assim, ó. É, com essa mão assim? Assim, ó. Moço. Olha que coisa mais linda do mundo, meu Deus do céu. Misericórdia. Diz que é tudo assim. Não, ficou bonito. Eu falei, mas Jurema, quem falou pra tu? Ela falou, é no sinunar. É... O sinunar tá ensinando. É o celular que engana. Que pra fazer a prose, é. Pro retrato, é assim, ó. Olha, menino, olha pra aí, assim, que ó. Coisa mais linda do mundo. Amor. Não, a senhora aí eu falei assim com a Jurema, que é bom ela estar tá me ensinando essas coisas. A senhora é manequim. Vou tirar uma foto. E eu tô pensando em ingressar nessa carreira, compadre. A senhora é manequim já? Não, mas eu tô pensando em virar broguinha. Tem duas revistas querendo pegar a senhora para trabalhar lá. Tem duas será, já. Será, compadre? Tem a Globo Rural. Globo Rural, é meu compadre. É, e a Pai Bahia. A Pai Bahia para vender caixão. Não, a senhora já pensou a senhora pegada no caixão assim, ó. Não é, meu compadre, assim, meu compadre, dá uma segurada na arça. Pois é, a de fazer assim, ó. A de o espírito do inferno veio buscar você. É, meu compadre. Quem é o espírito do inferno? Não, é um espírito que tem lá. Aí a senhora vem fazer a imagem dele, tirando foto, fica bonita. Meu compadre, aí o senhor tá acabando comigo, meu compadre. Não, moça, a senhora vai segurar o caixão. O espírito do inferno não tá dentro do caixão, não, meu compadre? Não, não é o defunto, não. É quem tá segurando. Mas a senhora tá segurando é eu, homem. Ah, é a senhora? É. Ah, não sabia não, mano. Quer, mas... meu compadre, o compadre tá esculhambando. E a Globo Rural também quer a senhora. Quer, né, meu quer. Compadre? Quer, vixe, você tá doido, mano. Pra mim tirar assim, aquela foto, compadre, assim, ó. É, no curral. De rico, uma vaca, compadre, só que acha. É isso aí mesmo. Sabe o que é meu café? Se assim, ela tiver o chifre, eu sento e seguro assim no chifre, assim, ó. Sabe o que é meu café, não?
E eu quero, meu compadre. Eu apanhasse no chifre dela assim, meu compadre, ó. Fica bonito, hein, meu compadre? Fica lindo demais. Não tem coisa melhor, não. Eu só lhe digo uma coisa, a senhora vai ser contratada. Você, né? Vai. Ô, Pira Pai Bahia. Ué, meu compadre, cadê meu café, meu compadre? Acabou? Não tem mais não, só isso aí mesmo. Nossa. É só isso, que o senhor nem que não é resto do senhor não, né, meu compadre? Não, aqui. Se ela não bebe demais não, já vai ficar com desideria. Ô, meu compadre. Ah, doido. O compadre Juvano. Quem? O compadre Juvano. É meu compadre Juvano. Ah, é pedra 90, bota torando, bota torando. Ele mandou uma pergunta pra eu, perguntando assim. O que é que ele faz? Só presta atenção, que eu não sei responder a pergunta do compadre Juvano. Você não sabe, joga pra mim. Ele é lá do sítio Yasmin. Ele tá procurando assim, o que é que ele faz? Sabe? Pra ele, quando ele tiver mais velho, que agora ele ainda tá novo ainda, né? Tá, aí ele fala, quer saber assim, quando ele tiver mais ou menos apanhando assim na idade da velha aqui, do velho juvenal, o que é que ele faz? Pra ele envelhecer bonito, igual a Vera Melinda, com essa beleza da Vera Melinda. É difícil. Aí eu não tô sabendo. Ninguém fica igual a senhora, não. Acho ele que quer não. A receita pra ele envelhecer botando torando, igual a Vera. Porque ele falou que acha lindo na hora que eu abro as asas pra trás. E que eu pego uma açoita assim, que ele acha aquilo lindo, que ele tá doidinho pra envelhecer. Não, Ave Maria, coisa dançando, outro mundo, botando torando. A senhora veio de que planeta? Ô, meu compadre, fala aí pro compadre Giovanni, responda a pergunta dele, que ele tá lá agoniado pra saber. Como é que faz pra ficar assim bonito? Pra envelhecer bonito, igual eu, assim, botando torando, descendo até embaixo, assim, no açoito. É porque a senhora trabalhou em banda, não foi não? E ele falou que esse oi meu é um assim, é lindo, ele falou que fica doido que esse oi meu atravessar. A senhora trabalhou em banda, não foi não? Não sei, meu compadre, foi. Eu não tô trabalhando em banda não. A senhora tocou, já ele cantou. Ele tá querendo assim, saber assim, que esse olhar sexo, atravessado. Porque ele tá doido pra saber como é que ele vai adquirir um oi assim. Não, porque é o seguinte, a senhora olha pra uma pessoa, assim, pensa que é duas. Né? É. Aí eu tenho que falar pro compadre Giovanni que ele não me leva a mal, mas ele tem que nascer de novo. Pra ele nascer bonito igual. Não, pra nascer desse jeito tem que nascer de novo mesmo. Tem que nascer de novo. A senhora veio. A cirurgia plástica não. A senhora veio de que ninhada. Hã? A senhora veio de que ninhada. Eu tô achando que é da serepenta. Porque eu já tô assim ficando meio. Agora um dia a senhora contou uma mentira aqui grande, viu? De quê, meu compadre? A senhora disse que viu uma serepente. E eu vi, meu compadre. Das orelhas bem. Agora ela já viu cobra com sem orelha. Ela abre as orelhas assim, meu compadre, assim, faz assim, ó. Não foi elefante que a senhora viu, não? Não, meu compadre. Foi a serepente. Ah, meu pai do céu. Eu nunca vi falar isso, não. Que cobra tinha orelha, não. Ué? Pois é, meu compadre. Sabe aprender isso? Foi com o padre Juvenço que ensinou isso à senhora. Quem é com o padre Juvenço? Eu tenho certeza. Quem é com o padre Juvenço? Com o padre Fudêncio. Que Juvenço, já tá ficando doida? Olha que mastigado da babu. Ô, compadre. Tá das pachiclete? Ô, compadre. Nossa amiga Luana, lá do Arte da Caixada, mandou procurar o senhor. Sabe? Se ela mandar um rolo de fumo e um pito pro senhor, se o senhor pita no pito dela. Não, fumo não. Eu não mexo com esse negócio de fumar, nem de pito, não. Quem gosta de mexer é com o padre Fudêncio que fuma. Ah, ele tá vendo, Luana? Ele tá respondendo sua pergunta. O padre Fudêncio quer, porque o padre Fudêncio é quem fuma. Eu, o velho Juvenal não fuma, não. Graças a Deus. Olha aí. É. Então, tá respondida a pergunta dela. Tá respondido, né, meu compadre? Tá? Luana é aquele que faz o negócio da castela do Ouro Branco? Não, não é aquele. É uma menina lá do Arte da Caiçara que assiste o programa. Uma bem bonita. É, bem bonita. E ela mandou essa pergunta. Um abraço, hein, Luana. E outra coisa, olha, eu já vou embora, que eu vou tirar um leite. Já vai embora, sim? Já vai embora, né? É, porque eu vou tirar um leite ali ainda. Pode só vai logo mesmo, porque eu tenho que molhar minhas plantas, acabar de molhar minhas plantas. Ah, mas tá precisando pra ir embora assim, né, velho, da sua casa? E eu já falei, vamos embora, pra que a senhora tá mandando ir embora? Agora anda embora, meu compadre. Deixa eu mandar um já arô. Vai cantar de novo? Eu vou mandar um arô, moço. Eu arô. Já... Eu quero aqui mandar um arô. Viu? Deixa eu caçar, porque a véia não enxerga. Ai. Bebeu, bebeu.
Espera aí, gente, porque eu estou caçando o alô do pessoal. Você não está chegando nem o caderno, quanto mais o alô. Ô, gente, tava aqui, gente. Quem mexeu, quem buliu. Então, por enquanto... Eu quero mandar um alô. Oi. Pra minha amiga, a Oda, lá no bairro Monte Pascoal, que tá ligadinho em nós. Pra quem? Oda. Oda, ô, minha Uda. Amiga Oda, amiga da velha de infância, né, Oda? Oda é gente um boa. Um beijo pra você. Quem mais? Tem também minha amiga também, que é amiga de muitos anos, e amiga do você também. É? Nossa amiga Vilma, lá do Monte Pascoal. Ah, amor, Vilma? É, uma loura. Conheço. Um beijo pra você, Vilma. Tem também minha amiga lá de Luiz Eduardo Magalhães. Tem mais? É, nossa amiga Simone. Simone tá lá ligadinha de nós. Um beijo, Simone. Tudo gente boa, graças a Deus. Tem também minha amiga lá do Bar da Arte da Caiçara. Minha amiga Glória. Ah, Glória. Um beijo pra você, Glória! Eu sei quem é Glória. Gente, pois pedra é. 90. Tem também nossa amiga Bárbara. Nossa amiga Guinaldo. Um beijo pra minha amiga Bárbara. Acabou? Minha amiga Guinaldo. Acabou não. Ah, pai. Meu pai do céu. Tem também o senhor Ismael. Um beijo. Oi. Um beijo pra dona Conceição. Um beijo pra Lerinha no Bar Brasília. Pra Zé também lá no Bar Brasília. Tem também aqui minha amiga Daiane, que está sempre ligadinha a nós. Um beijo para você, Daiane. Nosso amigo Salvador. Gente boa. Nossa amiga Giovanni. É Salvador da Melancia? É Salvador, não. Ele não vende melancia, não. Ele vende material de construção. A gente boa também. Um beijo também aí para Giovanni Marluça, lá no sítio Yasmin, que sempre está ligadinho no programa nosso. Quero mandar um beijo também para Monique, lá em Belo Horizonte, ligadinha a nós. Um beijo, Mona. Manda um queijo pra nós, viu? Um queijo. Diz que Minas tem uns queijos gostosos. Acabou? Acabou não. Ave Maria. Um beijo pra Maristela, lá no Monte Arto. Pra Virma também no Monte Arto. Pessoal do Monte Arto. Pra Darva. Como é que é o nome dela? É Darva. Darvinha no Monte Arto. Flávio do Monte Arto também, Marinés do Monte Arto, ué, o povo Elitinha do Monte Arto, de Monte Arto. É tudo ligadinho em nós, compadre, nós temos que mandar um beijo pro pessoal. Muito bem, Deus pra abençoe. Pra Joana lá também do Monte Arto, pra todo o pessoal, viu? Deixa eu ver, acabou, gente. Acabou? Eu esqueci, no próximo nós manda mais beijo, viu? Posso mandar o meu agora? Obrigado, você está ligadinho em nós, pode, meu compadre. Você vai ficar caladinha, vai? Vai ficar caladinha. A serepente vai enrolar o rabo e vai quietar. Ô, Jesus, eu não aguento não, velho. Quero mandar um abraço aqui pro pessoal lá da Barão Macaúbas. Rapaz, pessoal do Salone, Dolores, a mulher da Passarinha Branca, Dana Dima, eu soube que ela só tá mexendo com aquele negócio, viu? Cuidado. Como ela tá precisando de um trabalho. Foi seu amigo que falou que a senhora tava mexendo com um negócio de espírito, viu? Deus abençoe. Olha, isso aqui tem de ser um negócio desse, um trabalho forte, viu? Isso aqui casar. Olha que mulher feia. Mandar um abraço aí pro pessoal de Alagoas, Primaiara, pessoal de Pernambuco, no Tropeu, doutor Ban aqui em Conquista, viu? Pra minha esposa, Jurema, conhecida como Maísa do Salão. Beijo pra vocês tudo, viu? Até semana que vem, se Deus quiser. E assiste nós, viu? Ó, no biquinho, né? Fui. Tchau. Pronto, meu. Comadre, agora eu vou ali. A senhora vai molhar as plantas? E eu vou dançar mais um tiquinho. Oh, Deus, Deus. Vai dançando aí, viu? Que eu vou ali. Senão não passa da hora. Ô, Jesus.